Okay? Side control, não? Side control. Põe a mão por aqui, naquele lugar aí e tal. Side control. Now, grab here, ó. Aqui. Grab here. Tem aqui? Não, fica aí, eu seguro. Tá. Ó, one. Knee in the back. Deeper. Geralmente quando a gente faz isso, o cara vai querer fazer agora. Foge o código fazer agora. Quando o cara faz conta, pega aqui. Very good, sir. The best, sir. Okay, guys. Slow. That's what I'm going to do. Calma. This side, guys. Behind this side, please.